galera, que é cara ao máximo e chegou o momento da Escola Naval, né? E se você quer ser o futuro aspirante da Marinha, colocar o seu 5.1 ali bonitão, vamos aqui a algumas etapas que você precisa percorrer para prova de inglês da Escola Naval. É uma prova acessível, é uma prova que você consegue fazer. Ela é honesta, ela é justa, porque os tópicos eles são cobrados conforme a base. Então se você sabe bem a matéria, você consegue fazer a questão. E por isso mesmo você fica ali, ó, tentando. Então você tem que trabalhar muito bem o seu tempo. É uma prova de resistência. Se você tentou fazer as provas anteriores, você percebeu que as questões gramaticais completar com artigo, com tempo verbal, com preposição. Todas essas questões elas exigem um grau de leitura. Você tem pequenos textos ao longo das questões para você ler, além dos textos que tem na parte de interpretação. Então acaba ficando uma prova cansativa para o aluno. Então ele tem que administrar muito bem o tempo e o cansaço emocional o tempo inteiro. Então é um equilíbrio. Travou em uma questão? O que, que você deve fazer? Passar para a próxima. Você não pode ficar preso. Muito tempo, senão você acaba tirando aquela qualidade de uma próxima que você conseguiria investir muito bem. E aí, sobrando tempo no final, você volta àquela questão que te deu uma segurada. Então, é um equilíbrio o tempo inteiro, é a estratégia que você precisa. Atenção às preposições, aos advérbios, às ificloses. Discurso indireto é um tópico que está na, na, na prova da escola, fica ligado também à questão. Do rejoinder, do neither, do so, do to, do either, que são tópicos marcados também. Conjunção é sempre importante. Tudo bem? Desejo toda a sorte. E quando eu falo sorte, é aquele momento em que o seu bom preparo encontra uma prova que apresenta ali os tópicos que você mais tem intimidade. Então vai dar tudo certo. A gente torce por você e eu espero que você apareça com boas notícias aí pra gente. Uma excelente prova nesse sábado e nesse domingo. Um beijo e sucesso!